Oi, gente, bom dia. Se não for bom dia, é boa tarde. Em alguns lugares aí é bom dia, em alguns outros lugares são boa tarde. Eu fiz uma live não, fiz um vídeo agora há pouco. Tô querendo fazer uma live mais à tarde. Eu fiz um vídeo falando lá. Eu peguei lá o gancho da Giza News e fiz um vídeo. Tô aqui deitado um pouquinho. Daqui a pouco eu vou arrumar a cozinha. E nesse vídeo, a Giza News falava que da manequim 38 e da manequim 36. Aí eu fui lá e fiz meu vídeo, que tava bom da manequim 36, a Raquel, chutar a macumba. Tipo, o Johnny e a manequim 38, chuta que é macumba. Aí uma amiga falou assim, Rose, vai lá e assiste a live direito e tal. Aí eu fui lá no canal da Raquel Você e assisti o vídeo e continuo com a minha mesma opinião. Dizem que ela tava com a amiga, né? E que ligaram para ela, né? As amantes, né? Gente, se o Johnny tinha amante com a Raquel, ele não vai ter amante com a Manequim 38? Lógico, gente, homem que nasce safado morre safado. Não tem jeito, não. Pai, me desculpa aí, as amigas aí, quem tem pensamento diferente, mas homem safado morre safado. Não tem jeito, por mais que ele tente mudar. E aí diz que ele e ela ligou pra a Raquel, xingando a Raquel, que era a Raquel que tava ligando, falando que era amante dele, que não sei o quê, que blá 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 blá. Só que só existe a Raquel lá na cidade dele de mulher? Não, né, gente? Me poupe. Outra coisa, tá na hora da Raquel virar o disco e deixar esse Johnny aí, bananal, e essa manequim 38 de lado e focar em outras coisas, gente, porque. Deixa eu deitar aqui que doeu o pescoço. Que eu acho, tô aqui no quarto das crianças. Que eu acho que já deu o que tinha que dar. Né? Eu acho que ela deveria focar em outros conteúdos. Se ele ela ligou lá e falou que foi ela e xingou ela, já que ela falou que não é mulher de pegar marido dos outros, mas ela, quando a Paty viajou, ela pegou o Johnny, né? Então, eu acredito que ela tem ainda uma paixão recolhida pelo Johnny. E fosse ela, chutava essa macumba para bem longe dela, entendeu? Tem outros homens aí. Ela é muito bonitinha, manequim 38. Muitos homens gostam de manequim 38, né? Não, 38 não. 36. Ela é manequim 36, a outra é manequim 38, entendeu? Então, muitos homens preferem as manequim 36 do que as manequins 38. Nada contra as manequins 38, 40, 42, aí vai excessivamente. Mas eu acho que mesmo que ela fez o vídeo lá da live, lá falando que o Johnny e a. Que o Johnny e a manequim 38 ligaram para ela, esculhambando ela, que ele pegou lá as mensagens. Ela acha que ele ia mostrar lá que ele não é besta, o caô puro lá, dando chapéu lá na manequim 38. E para despistar, foi lá e tá jogando a culpa na manequim 36. Manequim 36, eu acho que tá na hora de você mudar sua visão aí, entendeu? Sair fora. Desse casal aí e tocar sua vida para frente com seus filhos, com sua filha, dar mais atenção. E deixa aí a manequim 38 levar chapéu, levar chifre, levar o que ela quiser, que não vai ser a primeira e nem a última vez que ela vai levar. E esse negócio dele jogar a culpa em cima de você é só pretexto, entendeu? Só que agora eu vou te dar um conselho. Deixa esse povo de lado, chuta mesmo que é macumba. A minha opinião do meu vídeo que eu fiz anterior não mudou. Cai fora, muda o conteúdo, entendeu? Procura outras formas de você fazer vídeo, que eu sei que você tem conteúdo, tem capacidade para isso. Deixa esse casal aí, ó, chuta que é macumba mesmo, tá bom? É minha opinião
não mudou mesmo depois de ter visto, assistido a sua live. Cai fora, deixa esse povinho de lado aí, ó. É, eles querem audiência e bope e você tá dando pra eles. Então, ultimamente eu nem tô indo lá no canal daquela Monique 38 porque me dá agonia, me dá nojo, entendeu? Então, essa aqui é a minha opinião. É, meu nome é Rose Franco, do canal Casa e Vida de Faxineira. Raquel, Manequim 36, chuta que é macumba, cai fora.